Olá pessoal, bom dia. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer minha unha do pé, gente, para ficar bem bonita, para me fazer um vídeo de abate. Tirar esse esmalte velho, já tá bem velho já. Eu mesmo vou ver se eu consigo fazer aqui, né, minha unha. Que às vezes eu mesmo faço, sabe? Mas não é fácil não. Fazer unha sozinha do pé, né? Não é fácil. Se eu consigo tirar esse esmalte. Quer fazer um vídeo de abate, né? E quer que minha unha fique bem bonitinha. E cuidar, né? Cuidar das unhas. A minha mão eu quase não faço, gente, porque eu mexo com massagem, né? Pós-operatório. E aí eu não posso ficar com a unha grande. Então. Só dou uma limpadinha mesmo, passo uma base. Não posso ficar com unha grande, gente. Senão vou machucar a pessoa, né? Mas eu adoro unha da mão grande, gente. Nossa, pensando que eu gosto. E não posso usar. Mas tá bom, faz parte, né, da minha profissão, né? Então, tá bom. Tem nada não. Posso reclamar de nada não. Né, gente? Nunca podemos reclamar das coisas. Agradeça tudo que tem. Porque às vezes pode ter pessoas que tá pior do que a gente, né? Então vamos lá tirar agora a cutícula, né? Já tirei do outro pé. Agora vamos tirar a cutícula desse pé aqui. E aí. Gente, não é fácil não, viu? Fazer unha sozinha do pé. Não é fácil, viu, gente? Mas a gente se vira, né? Se vira nos 30. Tem muita gente que faz sozinha, fica perfeito, né? Ótimo, mas eu só pro gasto mesmo. Isso aí, gente, depois eu volto com o resultado. Então, gente, eu já tirei a cutícula desse dedo, desse pé, né? Agora eu vou fazer um esfoliamento. Esfoliar meu pé. Fica bem limpinho, né? Pronto, gente, terminei já de tirar a cutícula e vou lixar minha unha para receber o esmalte. Aqui eu já tinha cortado ela, né? E aí agora eu tô lixando. Aqui, gente, eu vou usar esse esmalte aqui, ó. Essa cor, amo essa cor. É o Zaze, né? Da Impala. Zaze da Impala.
É linda essa cor. Ih, mulherada, faz sua própria unha em casa, tá vendo? Não é tão difícil assim também, não. Dá pra gente se virar, entendeu? Não tem como. Às vezes não tem como ir no salão. Às vezes não tem o dinheiro, não tem jeito de ir também. Dá um jeitinho de ficar com a unha arrumadinha em casa mesmo, ali, ó. Não fica perfeito igual no salão, mas também não vai ficar com a unha feia, sem fazer, né? Suja. Só porque não teve jeito de ir no salão. Então, a gente mesmo se vira uns 30 em casa, gente. Ó, aqui. Depois eu venho com o resultado, gente. Então, gente, depois que eu passo o roxinho, os asas, aí eu venho com renda por cima. Depois eu venho com o resultado, tá? Agora, gente, eu vou fazer uma francesinha na ponta da unha. Acho muito bonita a francesinha. Ai, gente, é tão difícil fazer essa francesinha, não é fácil, não. Então, gente, agora já terminei, fiz a francesinha. Agora eu vou limpar a beiradinha da unha. Sujeirinha de esmalte que fica, né? Então, pessoal, tá o resultado da minha unha pronta, eu mesmo que fiz. Gente, não é profissional igual no salão, que eu mesmo que fiz em casa. É, mas tá bom, né? Dá pro gasto. Aí ficou assim, gente. Amo essa cor, gente. É linda demais. Lilás, né? E aí, gente, o que que vocês achou da minha unha feita por mim? É isso aí, pessoal. Quem gostou do meu vídeo hoje, deixa o joinha, inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.